E aí galera, estamos voltando com mais um vídeo da nossa série Primeiras Impressões. Hoje vamos destacar um overdrive fabricado pela Earthquaker Devices, White Light. O White Light Overdrive, pedal super simples, né, mas bem interessante, e eu vou tentar explicar por quê. Três controles: ganho, volume e um controle chamado Weight, que é mais do que um tone. Ele controla não só graves, como amplia a saturação do pedal e altera o voicing do pedal. Então é um controle extremamente bacana, porque oferece algumas possibilidades e bem legais. Além desses três controles, tem uma pequena chave aqui que diz respeito à quantidade de compressão do pedal. Se você deixa a chave na posição mais, né, mais compressão, você deixa o pedal com um pouco menos de volume de saída, né, e um pouco mais de crunch. Se você deixa com o pedal na posição menos, você deixa o som do pedal mais volume, mais aberto, né? Então é um overdrive, até certo ponto, surpreendente, porque é bem legal. Tem essas opções de compressão, esse controle weight é bem divertido. E é um pedal que eu gostei bastante. E em breve vou estar colocando um pedal board meu para os testes, né, ao vivo, ver como é que ele se comporta no contexto de banda. Depois disso você vai poder conferir o review dele completo no site pedaisdeefeitos.com. Beleza? Valeu! Até a próxima!